should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old? Oi pessoal, tudo bom com vocês? Espero que sim. Hoje vai ser um vlog. Vou iniciar com vocês o desfralde do Ricardinho. Agora que ele completou 3 aninhos, né gente? Já tá nessa fase aí de começar a tirar a fralda. E hoje tá um dia bem gostoso aqui em casa. Tá quente, ó lá, ó. Já deixei ele ali, ó, brincando com um pouco de água. Ó aqui, ó, o sol tá bem gostoso. Então, eu decidi iniciar hoje o desfralde dele, né? Já pela manhã, é o ideal, né? Já acordar, já tirar a fraldinha, explicar, conversar, né, gente? E ter paciência, porque durante o dia hoje vai ter vários de escape. Já tirei a fraldinha dele, ele só tá de sunguinha que eu coloquei, e tá de meia porque ele gosta muito de ficar de meia, descalço aqui em casa. Então, já tá ali brincando com a água. Ó lá. Bebê, dá tchau. Tchau. Então, bora lá, né, gente? Bora pra esse vídeo aí, que vai ser trabalhoso hoje. Gente, já enrolei o meu tapete, né? Porque eu não quero que ele faça xixi no meu tapete. Olha isso. Já tomamos café, agora é só limpar mesmo, né, gente? Então, bora lá. A gente tá pedindo pra tirar a meia porque tá encharcada, né? Uhum. Você já fez xixi? Vou botar a meia. Não, não dá, você tá brincando lá com água, senta lá. Depois mamãe dá banhozinho, aí você coloca, tá? Depois que você parar de brincar lá. Senta lá, tá bom? Você não tá brincando com seu barquinho novo? Com o barquinho novo dele, olha que lindo. Vem. Esse barquinho é grande, só nas bacias pequenininhas. Vou levar ele agora no banheiro. É, a mamãe vai trazer. Traz, Ju. Vou levar ele agora. A cada 15 minutos a gente tem que estar pondo ele no vaso. Vamos. Olha, gente, comprei esse assento aqui, ó, que é de vaso. Vou pôr aqui, ó. Pra ele sentar, né, bebê? Vem, meu amor. Então, vira aqui. Você não vai jogar, viu? Segura aqui pra mim. Aí, vamos ver se faz, né? Nada de sair xixi. Acho que ele já fez lá fora brincando com a água. Fez xixi de novo, gente. Aí, ó. Pode fazer xixi aqui. A mamãe falou pra ir no banheiro? A mamãe falou pra você ir no banheiro? Olha o tanto de xixi que você fez, ó. Eu te coloquei esse cobertor aqui, ó, pra não vazar pra o... Agora eu vou colocar o shortinho. Vem cá, vem colocar o short. Ju, dá o lenço aí pra mãe. E vai ser assim, o dia inteiro, né? Põe aqui. Tá bom? Vou colocar meia pra não ficar com os pés gelados, né? On the run from my given disaster. Speed away from the holy mind.
Ó, quero ver você no banheiro, ó. Vamos lá? Vamos? Vem, amor. Vamos lá, sentar lá? Vamos? Rapidinho. Mamãe tira rapidinho você. Vamos? About to leave. Already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. Gente, agora deu uma mamadeira pra ele. É batata, né? Tomou a mamadeira, já sai o xixi. Vamos tentar levar pro banheiro. Olha que tamanho, ó. I'm done living life with the lights out, down with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free with me. Be free. Not looking back. Eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliché. Do cobertor pra fazer xixi de novo no cobertor, né? Olha aqui pra mãe, não pode fazer xixi aqui, ouviu? Tá escutando? É pra fazer xixi num banheiro. Agora eu vou deixar ele aqui, mijado, não tá muito mijado, pouco. Vou deixar ele mijado pra ele se incomodar um pouco com o xixi dele. Porque toda vez que eu ficar tirando essa roupa, ele vai gostar que tá trocando, né? Tá ficando seco. Então eu vou deixar ele um pouco com essa roupa pra ele se incomodar. Vou dar um almoço pra eles, né? Que já tá mais que na hora de almoçar. E tem uma tomate aqui, ó. Que eles gostam da tomate, gente. Sem nada. Sem sal, sem óleo, sem azeite, sem nada mesmo. Sem temperar ela. Só da tomate. Olha o pratinho deles, ó. Esse é da Ju. Maionese, uma salada de maionese. Tomate, que ela adora tomate. E frango. Frango frito.
Tá uma delícia. Que né, delícia! Né? Olha! Tá gostoso? Tá gostoso, amor? Sim. Espera, mastiga. Esse abacaxi que tá bem docinho aqui, ó. Tomara que eles comam, né? Ai, meu Deus do céu, o que que é isso? É maior, eu amei a minha cartina. Toma, mais. Ai, mãe, eu amei a minha cartina. É? Deixa lá. Tá bom mesmo, né? Mais? Não, é sentindo esse ácido na boca aqui, não tem ardidinho, não sei lá. E o que, que é cremoso? Tá fazendo xixi, né? Tá fazendo pipi? Vamos lá no banheiro. Levei agora correndo pro banheiro pra ver se dava tempo, mas não deu. Mais um escape aí. Mais tempo na cozinha do que tudo, né, gente? Hora do café, hora do almoço, hora da janta, café da tarde, não sai mais da cozinha. Acordou, fica na cozinha mesmo, né? Agora já tá no horário da tarde aqui, né, gente? Agora vai começar a esfriar e eu vou ter que colocar a fralda e amanhã de manhã a gente iniciar novamente o desfraldo, né? Mas foi desse jeito aí, vários escapes, nenhuma ida no banheiro, né? Não consegui. Mas é assim mesmo, né? Ah, espero que vocês também gostem desse vídeo aí que eu fiz, esse vlog de hoje, tá, gente? É a primeira vez que eu tô fazendo um vlog, nunca tinha feito. Então, espero que vocês gostem, curte aí bastante. Quem tem família aí, quem tem criançada em casa, sabe como é difícil, né? E tem que gravar. Olha aí, ó, o barulho. É muito complicado. Terminar isso aqui, vou passar um pano na casa. Né? Mas que tempo doido, né, gente? Ontem fez aquele frio e hoje já tá esse calor. Com certeza amanhã vai estar frio. Aí haja imunidade, né? Meu Deus do céu. On a run from a given disaster. Speed away from the holy mind. Pride. That's where I never thought it would matter. If I'm gone by now. Tchau, até amanhã, né? Sim. Agora, essa é a rotina da noite, já são 5 horas, já tomou banho, vestiu pijaminha. Agora? A gente fica por aqui, né, bebê? Dando tchau pra vocês. Tchau! Beijo! Beijo! E até o próximo vídeo. Vídeo!